Por que o investimento no Carretel se paga tão rápido? É o melhor investimento que já fiz. Não somos nós da Irrigate que estamos dizendo isso. São todos aqueles que resolveram dar uma chance para a sua propriedade e investiram em uma solução para fazer chover na hora certa. Com tantos depoimentos, você já se perguntou por que o investimento no Carretel se paga tão rápido? Ter irrigação não é luxo, é necessidade. E fazer um investimento que vale a pena e que proporciona um retorno rápido é importante. Hoje vamos falar do investimento que se paga muito rápido, a aquisição do sistema Irrigate. Tá gostando desse conteúdo? Aproveita o momento para curtir esse vídeo e se inscrever no nosso canal. Motivos para ter uma irrigação. Imagine a seguinte situação. Você, agricultor, mais uma vez decidiu seguir sua colheita acreditando em um ano de muita chuva e pouca seca. Você investiu na mão de obra para preparar o solo, nas sementes para semear, em fertilizantes para melhorar a planta. E até aqui, você não fez nada de errado. Mas nessa situação, acreditar em um ano de muita chuva é um risco grande. Ficar à mercê de São Pedro não pode mais ser uma opção. Com a irrigação na propriedade, todo dia de chover, e o melhor, na quantidade e momento certo para você. Uma boa irrigação significa mais produção, e a demanda pelos alimentos está cada vez mais alta. Com isso, quem produz mais, vende mais e lucra mais. Já pensou isso acontecendo com você? Por que o investimento se paga tão rápido? O custo-benefício dos carretéis é muito animador. É um custo a mais, mas ele se paga. Porque se o tempo corre bem, ele não está se gastando. Se depreciando o valor ele dele. Pelo contrário, ele valoriza. Ele valoriza no momento que tu precisa. É que nem um seguro. O seguro tu só dá valor na hora que te acontece. É. E isso aqui tu só dá valor que nem agora que tá molhando. Porque quando chove, gastei de vara de comprar aquilo lá. Mas quando falta? Não, eu tô muito contente com isso. É exatamente isso. Um sistema de irrigação é um seguro, uma garantia que vai trazer a você a tranquilidade, sem precisar se preocupar com o dia de amanhã, com o clima ou com os custos. Além disso, o investimento se paga em um curto espaço de tempo, na maioria dos casos, em até 2 anos. Se fazer o cálculo, levando em consideração fazer um financiamento, no tempo de carência que você recebe, já terá o investimento pago, e uma garantia para longos anos de produção e lucro garantido. Todos aqueles que... Isso aí, querendo ter uma área muito grande, não está a fim de correr risco de perder, tem que fazer um investimento, se paga, eu acho, em um curto espaço de tempo, né? E o melhor de tudo, assim, tu não fica naquela angústia, será que vai chover, será que não vai chover, será que vou perder tudo aquilo que eu coloquei na terra? Cada ano, as necessidades de alimento aumentam. Com isso, produzir mais e menos tempo, ou no mesmo espaço, é o sonho de todo produtor. Antes da irrigação, o que você precisava era de espaço e tempo para produzir por safra. Pode ser feito em menos hectares, com um desenvolvimento rápido do cultivo, antecipando a colheita. E dessa vez, com a irrigação, a antecipação ocorre pelo crescimento rápido do cultivo e não por ter que colher antes para evitar uma seca forte. Existem muitos benefícios do sistema, economia, praticidade e o resultado disso tudo é um retorno rápido do investimento. Além disso, uma segurança para a seca, para a sua propriedade e para uma noite de sono sem preocupações e bem dormida. Quer saber mais sobre como você pode ter um retorno rápido? Acesse irrigate.com.br e fale com um especialista. Responda o nosso quiz. Participe e concorra a um chapéu exclusivo e Irrigate. Verdadeiro ou falso? O investimento se paga, na maioria dos casos, em até 2 anos. Quiz Irrigate. Deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos que responderem estarão participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta esse vídeo, assim postamos mais conteúdos como esse. Até a próxima!